Olá pessoal, bom dia. Ah, vamos dar início então a mais um coloque hoje super especial. Estou vendo que encheu muito bem, tem até alunos do segundo ano aqui. Assistiu o coloque então hoje do professor Luiz Gustavo Marcaça, que é professor aqui titular do nosso instituto, é formado aqui graduação e doutorado, ah, trabalha com física atômica interação de fótons com moléculas. E hoje então vai falar no seu colóquio sobre produção de moléculas frias com luz laser. Obrigado, Marcaça, por ter aceito o convite. Obrigado. Tá, tudo tá? mundo está me ouvindo, tá? Então tá bom. Ah, bem, o pessoal aí da disciplina, que já tem o QR Code lá para vocês marcarem a a presença, né? Então tá bom. Então eu quero passar para começar a, a coisa. Então eu vou pedir desculpas aqui, que isso daqui tá uma mistura de transparências em inglês com transparências em português com coisas em português mas eu vou falar tudo em português tá certo então é tranquilo de, de me acompanhar ah, o, o nome é o nome em português que eu dei foi de produção de moléculas frias com luz laser eu já vocês já vão entender por que, que vem isso daí mas, mas é, para ser um pouquinho mais preciso é a produção de moléculas no estado vibracional fundamental zero. Por um único feixe de luz laser. A hora que a gente evolui um pouco na palestra, vocês vão entender a beleza desse negócio. Então, eu estou lá no grupo de fotônica, junto com o Kleber, com o Lino, com o che, né? e eu sou, em particular, é o laboratório de interações atômicas, que tem aqui o meu cachorrinho junto com, com o átomo aí. Tá bom? Ah, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma introdução, porque que essas moléculas são interessantes. Tá certo? É, eu vou falar um pouquinho da história de onde que isso vem evoluindo, desde quando está evoluindo, tá certo? Aí eu vou para mostrar o experimento em si que a gente fez e eu vou falar das perspectivas futuras que a gente tem para fazer, tá bom? Bem, eu não faço só isso, tá certo? Um dos meus experimentos são moléculas frias, mas o outro experimento é, envolve átomos de Rydberg. O que é um átomo de Rydberg? Aqui está a explicação brasileira para um átomo de Rydberg. Semana passada eu estava lá no Chile explicando para os militares americanos que pagam a conta, né? como é que a gente explica um átomo de Rydberg? A gente explica que, olha, o átomo de Rydberg, o átomo no estado fundamental, é do tamanho de uma bola de futebol. E um átomo de Rydberg é da ordem do estádio do Maracanã. Isso daí é um átomo altamente excitado, que a gente consegue atingir com luz laser, n o um número quântico, né, para o pessoal que vai que viu um pouquinho aí de química, é um n da ordem de 50-60, tá certo? Esse átomo é maior do que a uma célula de sangue, ou pelo menos no mínimo do tamanho de uma célula de sangue, e o interesse nele é porque você pode fazer é, você pode fazer computação quântica, tá certo? Ou então ele é muito sensível a campos. Então é ótimo para detectar campos e para você jogar bomba nos outros. É uma outra razão por que ele também é bom. Né? Ah, o Hittberg foi, um foi um professor da universidade de Lund na Suécia, tá certo? Eu estive em Lund numa conferência e na Suécia a bebida alcoólica é muito controlada, né? Então eles têm um bar na, na universidade, no departamento de física eles têm um bar que chama bar Hittberg, mas eles só podem vender bebidas para os associados e aí então eu sou associado 2.837, tá certo? Então eu posso comprar bebida alcoólica no bar da, do departamento de física lá na coisa. E se, se vocês olham aqui no mapa de átomos de Rydberg, nós somos o último, único pontinho que existe abaixo da linha do equador, tá certo? Todos os outros estão acima do equador. A outra coisa que eu faço é fazer, fazer, aplicar é a luz laser, é a tecnologia fotônica na detecção de, de doenças, tá certo? Isso daqui para vocês verem, ninguém, se você não era do interior do estado de São Paulo, mas se você zanzar por aí, você vai ver que o interior do estado de São Paulo produz bastante laranja e tem várias pragas na laranjas que são é, um problema. Então, se você puder gerar um sistema que coleta as imagens e decide qual é a doença que a laranja tem, Está muito mais rápido do que você mandar para um laboratório, tá certo? Atualmente a gente tem uma precisão de aproximadamente 90, a gente acerta em 97% das vezes classificando em quatro doenças. As quatro principais doenças da laranja a gente consegue fazer isso daí. Então essas daí são as minhas outras áreas de pesquisa, tá bom? Mas vamos para o átomo, para a molécula. Quando eu era um jovem como vocês, né? Eu cheguei aqui, quem deu aula para mim foi o nosso atual diretor, ele deu aula de Física 1. Né? E eu lembro claramente que eu fui no laboratório dele, naquela época, não tinha três, dois meses de, de, de graduação aqui, eu fui no laboratório dele e eu vi os átomos sendo resfriados pela primeira vez. tá certo? E depois daquele momento eu disse que eu queria fazer isso daí. E naquela época já se falava na seguinte coisa: Ah, Vamos estudar um dia química a temperaturas baixas. Nós vamos resfriar as moléculas e nós vamos fazer química em, ba em baixa temperatura. Por que, que é interessante você fazer as coisas em baixa temperatura? Porque é o seguinte: se eu pedir para vocês ir no MASP e olhar a coleção inteira do MASP em 15 minutos, vocês não podem dizer os detalhes que tem lá dentro da coleção, tá certo? Você precisa de tempo. Então a mesma coisa acontece aqui: uma colisão que acontece entre, dois, entre duas moléculas no gás. Aqui nessa sala, acontece, em menos de, acontece da ordem de 10 a menos 13 de segundo. Como é que você vai ouvir isso, ver isso daí? Está certo? Então, não tem jeito. Você precisa reduzir. Como temperatura é velocidade, né? a gente precisa reduzir isso daí. E por que que tem vontade de se fazer de se fazer moléculas frias? Porque, a primeira coisa, computação quântica. Tem gente interessada em computação quântica. Se eu fizer moléculas dipolares que têm interação de longo alcance entre elas, eu posso supor conseguir vir para fazer um, um computador quântico? Tem o que é chamado de electrical dipole moment, né? ah, do elétron. Se o elétron, o elétron é considerado hoje como sendo uma única partícula. Eu não sou um especialista nisso, mas o povo fala que o elétron é uma única partícula. Se você conseguir medir que ele não, que ele tem uma distribuição de carga então, obrigatoriamente, ele vai ter que ser formado por duas partículas fundamentais. Está certo? Então, eu, em vez de eu ir lá no LHC fazer os experimentos, eu posso ter moléculas frias no meu laboratório, eu posso ir lá fazer uma medida e tentar descobrir isso daí. Pois não, pode fazer a pergunta, professor Lidério. Qual o tempo de vida característico desse, desses, desses níveis de vida? Ah, mas isso não é o tópico da palestra. Ah. ah, desculpa, esse daí é 100 microsegundos, mas esse eu posso falar outra hora. Eu posso falar para você. Mas qual que é o problema? Ou mesmo quantum chemistry, né? Se você for lá para os nossos amigos da química, o que eles fazem é simplesmente olhar uma reação química, é uma mistura de estados quânticos que a molécula está, que bate com o um, que reage com o outro, que também está numa mistura, e dá uma, um resultado final que também vai ser uma mistura de estados. Se eu pudesse ter todas as moléculas num único estado quântico, a química completamente seria. a química iria ser totalmente diferente. Tá certo? O que poderia ser uma, uma, uma reação altamente favorável poderia se transformar, mudando o estado, ela poderia simplesmente não ser. Está certo? Então são esses o interesse. Mas é o seguinte: como é que você faz isso daí? Se você for tentar aplicar as técnicas que a gente conhece para os átomos, isso não funciona para a molécula. Porque é o seguinte: átomo, a gente consegue disfarçar ele, a gente resolve, resolve muito bem o átomo de dois níveis. Então a gente consegue disfarçar ele usando alguns truquezinhos e usando duas cores diferentes, né? Aqui são os átomos no caso do rubídio. Se eu usar dois lasers com cores ligeiramente diferentes, eu consigo fazer ele se aproximar de um átomo de dois níveis. E aí com isso eu consigo remover a velocidade dele. Molécula não é isso, molécula é uma porcaria, porque é o seguinte, ela tem os estados eletrônicos e como são dois átomos, eles podem vibrar, eles podem rodar isso cria uma infinidade de possibilidades. Então, o que acontece em geral quando eu faço uma transição de um nível para outro, né, eu preciso. É, quando eu faço essa transição, é que nem dois elefantes brigando com uma nuvem de, de mosquito em volta. Está certo? Porque é a, a seguinte coisa: os elefantes são muito lentos perto da nuvem de mosquito. Então, é a mesma coisa que acontece. O núcleo aqui é muito pesado, ele é muito lento frente ao, ao elétron. Então, o elétron, quando vai fazer a transição, é basicamente como se os núcleos estivessem parados, tá certo? Esse daqui é o princípio, e quando ele faz essa transição, tem aí por trás o chamado princípio de Franck-Condon, que simplesmente mede essa probabilidade de, a hora que faz a transição, os, os núcleos ficarem parados. Mas aí, quando você sobe, na descida, ele pode descer para um monte de estados. Então, a princípio, você precisaria de uma infinidade de luz para fazer isso daí virar, está sempre absorvendo luz, tá certo? Bem, quais são então as, as alternativas? Quando eu era um jovem, Docente, recém-contratado, uma das coisas que surgiu era o chamado Stark-Sloan. Stark-Sloan por quê? Porque é o seguinte: isso daqui é uma molécula dipolar, está certo? Estou interessado em uma molécula dipolar, né? tem um dipolo. Então, a hora que eu aplico, eu aplico um, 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 vários eletrodos e o que eu faço é o seguinte: eu aplico pulsos de tensão. Então, o que acontece é que a minha molécula sobe uma rampa, e perde energia. Aí eu desligo esse, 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 esse eletrodo. Aí ela continua se movendo, sobe outro, outra morrinho, vai perdendo energia. E com isso ela vai esfriando. Tá certo? Essa era uma das técnicas para poder des, esfriar moléculas. O problema é que isso daí não, não esfria, isso não esfria demais e nem tem uma alta densidade de, de, de moléculas. A outra é o seguinte: bem, hélio é frio. Então eu tenho um substrato aqui. De alguma molécula que eu estou interessado, eu dou um, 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 um blast de laser, eu estouro isso daí, tá certo? Com laser, sai aquela nuvem quente, ela termaliza com o hélio, e aí depois eu faço mais algumas brincadeiras e sai então um feixe frio de molécula. Mas esse feixe frio de molécula, ainda nós estamos falando da ordem de 100 mili milikelvin. Isso, para gente que trabalha com átomos frios, que a gente pode chegar até nos nanokelvin, isso é quente para burro. Está certo? Então não tem muito. Essas técnicas começaram aos seus mais ou menos os seus 25 anos atrás e elas não evoluíram, elas evoluíram, mas elas não chegaram na promessa que fizeram de ter densidade e de ter temperatura baixa. Tá certo? Recentemente aconteceu de poder aplicar esse sistema de laser numa molécula que é quase um sisteminha fechado de dois níveis, Está certo? Essa molécula especial aqui a floreto de estrôncio ou floreto de cálcio, ela tem uma grande. Ela é uma das poucas. Tem alguma, algumas classes de moléculas que, quando elas fazem essa transição, elas vão do nível fundamental para o nível excitado, ela volta com probabilidade de 99,9% para o mesmo estado inicial. Então, é quase que um sistema fechado. Está certo? Então, aí você consegue usar uma técnica de usar lasers nas três direções do espaço. Criar uma, uma armadilha, né, usando essa pressão de radiação, criar uma armadilha para aprisionar essas moléculas. Só que é o seguinte: como é só 99,9%, ela ainda pode cair para outros estados. Conclusão: o pessoal tem que colocar mais meia dúzia de laser, em frequências muito bem definidas, para fazê-la voltar para o mesmo estado inicial. Tá certo? Então, isso daqui é meio chato, porque você tem que ter um chamado, que é um pente de frequência. E você, se imagina, você tem que pegar, cada um dos seus laserzinhos tem que estar tá, tá sintonizado exatamente na frequência que você quer. Tá certo? Então, esse experimento aqui gera, em, em geral, nós estamos em torno aí, eu, pelo que eu lembro a última vez que eu vi, o time era da ordem de oito pessoas. Basicamente, quase uma para tomar conta de cada laser. Tá certo? Então, é, é, um, é, um, é um. E ainda assim, por enquanto, nós temos baixa densidade e baixo número. Mas nós já estamos entrando na faixa de temperaturas mais baixas. Nós estamos abaixo, essas moléculas, nós estamos abaixo de um miliKelvin. Outra forma de fazer, que é uma forma cara de fazer também, é o seguinte: você pega os átomos, você obtém eles no regime quântico, está certo? E você faz um condensado de Bose-Einstein, ou você faz um. Um, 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 um gás de ferme, temperaturas da ordem de abaixo de um microkelvin, aí você vem e você transforma eles numa molécula que é fracamente ligada, elas estão muito, elas estão a ponto de dissociar, mas aí você vem de novo com dois feixes de laser, elas são formadas nesse estado bem fracamente ligado, você vem com duas frequências e você transporta elas oticamente lá para o nível a zero. Tá certo? Só que o problema é o seguinte, olha lá, ó, vê quem é o povo que faz parte disso daí, né? MIT, Gila, Innsbruck, Durham. Então você tem que ter todo um experimento fazendo átomos átomos em regime quântico e juntar com isso um relógio, um, um, um pente de frequência, que é esse, esse frequency combo. Se você for parar e olhar, é, esses times aqui também estão da ordem de 15 a 20 pessoas para poder fazer esses experimentos. Sem, co sem contar o custo desses negócios, tá certo? Então, custa caro. Bem, é, então eu gosto de dizer assim, a gente tem que viver no Tupiniquim Way, né? Nós temos que fazer os experimentos no, na nova forma Tupiniquim. Então, já que nós não temos muito dinheiro, nós temos que vir com uma boa ideia, tá certo? Então, é isso que nós vamos ter que vir. Tinha uma ideia bastante interessante, que era o seguinte, que foi, isso daí é no fim do 2008, mais ou menos, foi uma, uma, uma técnica desenvolvida pelo, pelo um grupo francês, que significa o seguinte: eu pego uma banda larga, eu tenho um laser, que no caso eu preciso ter um, um laser, para ser um laser e ser banda larga, precisa ser um laser de fento segundo. Né? Ele precisa ter, já que você quer resolução temporal, ele não pode ter resolução espectral. Então isso gera uma banda que é larga, né? E, se você cortar um pedaço do, do, do seu espectro, se for necessário, o que, que você faz? Você faz com que exista luz para levar todos os estados vibracionais superiores para fazer transição para cima, mas o fundamental não vai ter luz para fazer transição. Então, o fundamental se transforma num estado escuro. Então, a princípio, todos você, você monta a sua molécula, a sua molécula está lá, tudo espalha, espalhada em vários estados vibracionais de, de, de diferentes valores, e você vai jogando luz. Só que o, o, o fundamental não tem luz para ir excitado. Então, na hora que ele faz esses ciclos de ser excitado e decair, eventualmente eles param todo mundo igual, igual a zero. Então, essa é uma técnica que é mais apta, é mais adequada para o nosso, nosso bolso. Né? Então, é lógico, nós temos Apesar do Roland querer que eu faça a medida do dipolo, do elétron, eu não vou fazer, né? Pelo menos não por enquanto. Quem sabe mais 10 anos eu me proponho a fazer, mas por enquanto não. Mas a ideia é produzir uma amostra de moléculas homonucleares e heteronucleares que seja altamente densa pra gente, e fria, para a gente poder fazer, ir nesse tipo de experimento. Eu, em particular, estou interessado em fazer essa superquímica, tá certo? É uma coisa que eu tenho interesse. Bem, a. Nosso, o, nosso, o, nosso, o meu background nisso daí é esse experimento de 2004, que a gente foi o primeiro no mundo a ver as moléculas frias sendo feitas a partir de átomos frios, em particular, as moléculas heteronucleares, tá certo? E, a, e, no caso aqui, a gente viu o KRB, isso em 2004, tá bom? Então tá bom, Então fui lá para o MIT, voltei, papapá, papapá, e conclusão é, vou montar um experimento onde eu vou aprisionar átomos de potássio e vou aprisionar átomos de rubídio, e eu vou aprisionar eles no que é chamado de uma pinça ótica. Né? Eu vou pegar um feixe altamente, um feixe aí de 50 watts, vou focalizar ele em aproximadamente 20 microns e isso vai criar como se fosse um potencial que aprisiona as partículas que tiverem fria. Tá certo? Então essa daqui é a nossa amostra, aqui, ó, a nossa amostra, A gente começa com, com o, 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 as partículas que a gente tem na hora que a gente liga essa armadilha de 50 watts, né? Eu ia botar a foto de um aluno aí quando ele queimou o dedo em 50 watts, mas eu não achei, tá? É, ele botou o dedo, queimou, foi, foi, foi a sensação lá na Santa Casa, tá certo? Os médicos não tinham, nunca tinham visto. Mas aqui, ó, essa daqui é a bolinha, tem mais ou menos um milhão de átomos lá dentro, tá certo? e ela está aprisionada. Vocês conseguem ver que tem dois feixes de luz, ó, numa direção e na outra são onde ela está sentando, esse, esses átomos estão, estão sendo aprisionados, tá? Aqui é só para mostrar para você que você tem que fazer um monte de coisa, tá certo? Não é para vocês... Eu preciso controlar a potência, eu preciso controlar a frequência dos lasers para poder fazer todo esse... trazer esse aproxima... esse... Essa, esse aprisionar esses átomos nessa armadilha altamente, tá certo? Bem... É lógico que às vezes você tem que agradecer o referido da Fapesp quando ele não te dá todo o dinheiro. Né? Então aqui eu agradeço o referido da Fapesp, porque ele não me deu todo o dinheiro. Eu queria um laser de 100 mil dólares, ele não me deu. Ele só deu um de 20 mil. Então, como eu que só podia ter o de 20 mil, eu tive que comprar um laser que era banda larga de 2 nanometros. Tá certo? Então, mas às vezes há males que vem para bem. Né? A vida lhe dá limões, faço uma limonada. Então, aqui eu não vou explicar isso daqui para vocês, mas isso daqui é só para vocês terem uma ideia. Cada. em cima dessa mesa tinha um elemento óptico a cada dois centímetros. Está certo? Então, a mesa tem três metros por, dois, por um e meio. Você imagina uma mesa que a cada dois centímetros de separação existe um componente óptico lá dentro. Está certo? Justamente. Você não respira. Tá? E quando desalinha, os meus alunos ali ficam possesso. Tá? Então, tudo isso para poder controlar. E cada pecinha dessa, é, se você respirou em cima de uma pecinha, ela custa 500 dólares no mínimo. Tá bom? Bem, e o que aconteceu? Aconteceu foi o seguinte: a ideia era vamos aprisionar é, átomos de rubídio nessa armadilha de 50 watts focalizada, e aí depois nós vamos aprisionar os potássio e aí nós vamos fazer as nossas moléculas que a gente tanto quer. Bem, não aconteceu assim. O que aconteceu foi o seguinte: que a hora que a gente aprisionou, esses átomos né? nessa armadilha, isso daqui está o número de átomos. Aqui o que eu estou mostrando para vocês é o número de átomos na armadilha em função do tempo. Deveria ser da ordem, por causa do vácuo que eles têm, ele tem um vácuo de 10 a menos tor, 12 tor ali, tá certo? melhor do que o vácuo em torno da estação orbital. É, o tempo de vida que esses átomos deveriam ficar lá dentro deveria ser da ordem de 40 a 50 segundos. Você vê que eles morreram em menos de um segundo aqui, né? E o mais interessante é o seguinte, existe um efeito isotópico entre, entre, entre se você usa... Tem rubi de 87 e rubi de 85. Então, se a gente estava num ou estava no outro, a gente via esse efeito. Existem várias possíveis explicações do que está acontecendo. Mas sempre que você faz um gráfico de uma população, em função de átomos ou moléculas que não decaem exponencialmente, com uma única exponencial, isso significa que está havendo colisões. Então, quando você escreve a sua equação de taxa, tem as colisões com o vácuo, mas tem as colisões entre os átomos. Está certo? Havia algumas possíveis explicações, eu não vou entrar em detalhe, mas o que, o que a gente. Aí foi quando eu bati na porta do meu colega. Que eu conheci quando tinha, sei lá, 23 anos de idade, o né? é, Olivier Dulier, que é lá da França. Então, vocês é sempre bom fazer o um networking, né? Você nunca sabe com quem que você vai fazer. Eu falei para ele, olha, eu vi isso, eu sei que você tem condições de fazer essa teoria. O que, que é que está acontecendo? Bem, o que está acontecendo é o seguinte: os dois átomos vêm, eles estão colidindo, está certo? No potencial, no estado fundamental. Eles pegam esse foto de 1.070 nanometros, isso é infravermelho. É altamente intenso, né? nós temos aí 50 watts focalizados em 50 microns, nós temos quase 2 megawatts por centímetro quadrado. Né? E o que, que acontece? Acontece que ele excita um estado molecular. E quando ele excita um estado molecular, bum, ele decai para o estado fundamental. E quando ele decai no estado fundamental, a gente não vê mais átomo. Ali eu estava, no gráfico anterior, eu estava medindo a população de átomos na armadilha como função do tempo. Eu não estava medindo a população de moléculas. Está certo? Então, a hora que ele se forma a molécula, bum, eu não consigo mais ver tá ele. Então, aí a gente fez, eles fizeram as contas, conseguiram explicar todas as observações experimentais que a gente fez, né? e a gente publicou um Physical Review A aí, em 2013. Né? Note, eu, a, note a data, 2013. Né? Então, já faz algum tempo que a gente é, viu isso daí. É lógico que desse resultado aí veio a seguinte ideia. Será que eu posso usar essa banda larga e fazer e produzir moléculas e levar as moléculas para um, para um, para um estado fundamental baixo? Então, aí tem a minha molécula, né, dois átomos, aqui são dois átomos de rubídio no estado fundamental. Aqui é um no estado excitado, outro no fundamental. E aí, conforme eles se aproximam, eles viram uma molécula. Então, a ideia é o seguinte: eu excito esses átomos com laser em 780, eles vêm, eles formam uma molécula, eles decaem. Aí depois eles vão decair numa distribuição em vários estados vibracionais. Tá certo? Aí depois esse laser de banda larga, porque ele é, ele é largo, ele tem 2 é esses estados aqui podem pegar esse fóton e ir para o nível excitado de novo. E aí quando ele fizer isso, bum, ele decai mais de novo. Tá certo? Ele vai fazendo isso, ele sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Então tá bom. E aí é lógico, como é que eu vejo a molécula? Eu só vejo a molécula se eu ionizar ela. Eu preciso ionizar a molécula para poder enxergar. Está certo? Não tem outra... No momento, é, o número é pequeno. Então, para conseguir ver a molécula, eu preciso ionizar ela. Eu uso um laser de alta potência, dou uma paulada nela, ela ioniza e aí eu sei contar. Eu sei contar assim, uma molécula, duas moléculas, eu consigo fazer isso. Está certo? Bem, então, aí a gente faz um pouquinho de, de simulação, né? Eu imagino. Esse negócio nos seus diferentes estados vibracionais, então eu. forma a molécula, ela decai. Quando ela decai, ela popula vários estados vibracionais. Se ela absorve o 1064, então a, a distribuição começa a mudar. E a distribuição vai mudando. Vai mudando. Quer dizer, cada vez que ela faz um ciclo de absorve e emite. Pois não. Um. Eu não trato. <laughs> eu não trato porque é o seguinte, a banda do laser é tão larga que vai existir frequências lá capazes de fazer isso. Tá certo? Então eu não tratei. Para fazer um modelo mais é, realístico eu precisaria tratar. Mas chega até o fim da palestra eu mostro para você que não faz diferença. Tá bom? Bem, só que é o seguinte, aqui eu preciso de três ou quatro lasers, todo mundo focalizado em 50 micron, e aí qualquer vibração. Né? O, o pedreiro bate lá fora na coisa, desalinha tudo e vai para o brejo. A gente tentou fazer o experimento, a gente viu alguma coisa. Só que a gente fez... Aqui, esse daqui é, a, é, a, é o que a gente viu de moléculas, como função do comprimento de onda, e essa daqui era o que podia ser, entendeu? Então, é um experimento muito complicado, está certo? Porque tinha... É, muito complicado. Então, aí a gente desistiu, a gente abandonou essa ideia e a gente foi para o próximo. O próximo é o seguinte. Ah, isso é um outro projeto da FAPESP. Né? Aí a gente comprou um, alto, um amplificador de alta potência. Isso aqui é do tamanho de duas caixas de, de sapato. Você põe cinco, de 1 um a 5 miliwatts na numa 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 entrada dele, sai 50 watts na outra. É uma maravilha. Né? Antigamente, nos bons tempos da Petrobras, a Petrobras era parceira dessa indústria para furar o pré-sal. Né? Hoje não tem mais. Mas é um amplificador, esse amplificador funciona nessa faixa. Né? E quando a gente focaliza, a gente tem mais ou menos 2 megawatts de, por centímetro quadrado. E eu gosto de dizer que é o seguinte, o, o dinheiro pode não te comprar o amor, mas com certeza ele compra potência no laser. Né? Essa belezinha aqui custou 100k, né? 100 mil dólares, essa coisa. E esse é o coração do novo experimento, tá bom? Ah, então vamos lá, o que, que a gente fez então? O que a gente fez, o que eu vou falar para vocês é o seguinte, a gente pegou um laser, e injetou nesse amplificador. E esse nosso laser podia varrer num determinado intervalo de frequência. Ele podia varrer mais ou menos de 1060 a 1070 nanômetros, tá? E a isso daí pega esses átomos que estão no estado fundamental e levam eles para um estado excitado. Tá certo? E aí Aí que vem o, o, os nossos amigos teóricos franceses que calculam as posições desses níveis, porque esses níveis estão muito separados, Não é uma coisa que dá para eu sair varrendo o laser assim, eu vou varrer 20 o laser. não é inviável eu fazer isso, tá certo? Eu preciso basicamente saber onde as frequências estão? Né? Então, os nossos amigos teóricos lá da, da França fizeram esse cálculo com esses diferentes estados aqui e falaram para a gente que o melhor era em torno dos 138 e dá e deu a frequência para a gente ir calcular. Tá certo? A, a gente, na realidade onde o, no, o nosso laser não operava, só operava permitindo 137, 138, 139. Era só isso que é, a gente conseguia acessar, tá certo? O 140 o laser não ia. Então, o experimento agora passa a ser um pouquinho mais complicado, é o seguinte: Eu tenho duas, dois átomos no estado 5S, eles estão no estado fundamental. eles vão absorver esse fóton em 1060, eles vão decair e quando eles decaírem para cá, eu posso ionizar eles. Agora eu vou ionizar eles com um laser azul em 480 nanômetro para poder enxergar que eles viraram uma molécula, tá bom? E tem dois tipos de eu fazer esse experimento. Um é o chamado é, o, o, a medida por perda, ou seja, eu olho os átomos, varro o laser e olho os átomos. A hora que o número de átomos diminui, eu sei que eu atingi um estado, estou fazendo molécula, tá certo? Senão não, não é possível. E outra forma é eu varro o laser. E fico jogando esse laser para ionizar as moléculas, e procuro pelo sinal das moléculas. Aqui é um, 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 um sinal claro, aqui é a hora que a gente dispara o laser, e aqui é a hora que eu ionizo, os, que chega no detetor os átomos de rubídio ionizados, e aí é a hora que chega no detetor o rubídio 2. Né? É, é, é simplesmente um campo constante, então a massa é diferente, a massa é um fator de 2, o tempo de voo vai ser um, uma raiz de 2. tá certo? Então eles chegam. Eles chegam um pouco depois e eu ponho lá um contador para ficar olhando esse, esses, esses íons de rubidio 2 que foram ionizados. Então olha só que bonito aqui. Aqui é o espectro que a gente fez, né? Então as figuras de cima são o chamado a medida por perda, né? Quando eu olho os átomos e eu vejo que os números de átomos diminuiu, né? Aqui é a linha preta, ó, tá vendo a fluorescência da armadilha? Então a hora que eu diminuo ele eu vejo isso daqui, está certo? Então eu vejo estados em 137, o 138 e eu não consegui ver o 139, o que bate mais ou menos com o que a teoria disse que não era muito favorável de formar. Ah, por que, que eu vejo várias essas linhas? Porque essas daqui são as linhas rotacionais. Né? Então tem a vibração, eu estou excitando a molécula para um nível vibracional, e tem a rotação, ela pode rodar. Está certo? Então eu vejo, na hora que eu varro o meu laser, eu consigo ver essa rotação da molécula nesse nível excitado. Uh, no caso de, do de baixo, o de baixo aqui é via ionização, é a mesma coisa só que eu estou ionizando a, a molécula, tá certo? Então, aí a gente volta para os nossos amigos teóricos, aí eles falam, olha, a separação rotacional está batendo com a teoria, a posição das linhas está batendo com a teoria, então está tudo ótimo e tudo perfeito, tá certo? É importante dizer que se não tivesse a teoria, não ia, não ia dar para a gente ficar varrendo esse laser lá a 20 nanometros com resolução de 5, de, 1, de 10 megahertz para poder ver isso daí. Não, não tem como. Se Você precisa da teoria para poder dizer que isso daí está realmente naquelas posições. Aí o que, que a gente fez? Bem, então tá bom. Se eu sei formar a minha molécula, então eu posso parar, eu vou lá, eu paro a frequência que está formando a molécula em 1064 e eu varro o laser de ionização. Por que, que eu estou varrendo o laser de ionização? Porque aí o laser de ionização vai variar os estados vibracionais excitados. Está certo? Então, aí eu tenho esse espectro aí, parece uma cabeleira. Aí é complicado, porque é o seguinte, depende do quê? Depende da distribuição de população no estado fundamental, depende dos estados que estão no estado excitado, é, e depende desse negócio do fator de Franck-Condon, né, para ir do estado fundamental, conforme a probabilidade para ir do estado os estados vibracionais aqui, para o estado excitado. Aí tem esse desenho bonito aqui, que é o fator de franck como função do, dos, dif, dos, dos níveis vibracionais fundamentais e excitados, e essas linhas mostram onde o nosso laser pode varrer. Tá certo? São o limite que nossos linhas... E aí o que acontece? Existem várias, né? Existem mais ou menos umas 300 possíveis transições aqui nesse negócio. É bastante complicado de poder fazer essa conta, né? Aí você faz a conta, faz uma, umas ideias aí, vem com umas ideias, propõe uma, uma conta, faz um modelinho, e aí você descobre que esse, é o, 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 esse daqui é o resultado experimental, esse daqui é o nosso resultado do nosso modelo teórico. É, está ruim, né? Mas ele está mostrando pelo menos que o número de. a densidade de estados, né? quanto a gente tem de estados por centímetro a menos um aqui por energia, está mais ou menos correto. Mais ou menos, tá certo? Me indica que ah, parece ok, tá certo? Então não vou fazer mais, não vou argumentar mais do que isso, eu só vou dizer que está ok. Não mais do que isso. Bem, então tá bom. Aí a gente fez uma medida. Uma medida, a gente aprisionou essas moléculas que estavam, né, que a gente conseguiu formar, a gente aprisionou elas, viu que elas ainda decaem muito rápido, elas estão decaindo ainda com da ordem de 200, 300 milissegundos, né? Que não dá para fazer muita coisa, tá certo? É isso daí, né? Mas, bom, de novo, publicamos um artigo, né? Isso é 2000 e acho que é 2016, 2017, né? 2017, tem um artigo publicado. Com, de novo com o pessoal, né, o, o pessoal da, em colaboração com o pessoal com o pessoal aí de Paris, tá certo? Que fizeram essas contas. Então tá bom. Ah, feito isso, a gente voltou para a ideia da seguinte coisa. Bem, eu quero fazer esse negócio de transformar o meu espectro que eu mostrei agora para vocês, está cheio de estados vibracionais no estado fundamental. Eu quero pegar todas essas moléculas e levar ela para o estado fundamental vibracional ni igual a zero. Tá certo? Então tem um truque. Isso daqui é uma mapinha do fator de Franck-Condon entre o estado vibracional no fundamental e o estado vibracional no excitado. Então é esse potencial aqui com esse potencial aqui do meio. O que acontece é o seguinte: a hora que você coloca o seu fóton, você ajusta a frequência do seu fóton, você seleciona para qual nível no estado excitado você vai. Né? Mas você vai ter uma distribuição, então o que, que vai acontecer? Você vai para estados que esse fator de franck é mais alto, a probabilidade dele absorver vai ser mais alta. Mas depois, uma vez que ele está naquele estado mais alto, né, o estado excitado vibracional, vai existir uma probabilidade dele decair. Para esse caso em particular, essa molécula aqui gosta de decair. Se ela começou num estado maior, ela gosta de decair para um, um vibracional maior. Ela gosta de decair para um estado vibracional menor. Tá certo? Então, aqui, por exemplo, se ela estava no 40, você absorve um fóton e deixa ela decair, ela vai preferir decair com maior probabilidade para um estado menor. Está certo? Então, você pode imaginar agora que ela faz isso várias vezes: absorve, decai, absorve, decai. E cada vez que ela decai, ela vai parar num estado vibracional menor. Está certo? Então, tá bom. Aí que vem o truquezinho. O truquezinho é o seguinte: tá bom, o meu laser aí, os de 100 mil dólares que eu comprei. É... ele só funciona naquele intervalo de 1060 a 1070, tá certo? E ele era suposto só funcionar para uma frequência fixa de 1 MHz, bem estreito. Aí eu falei para a companhia assim, olha, que tal eu pegar e jogar nele uma banda larga? Será que ele funciona? Aí eles falaram, bem, não sei, nunca tentei isso. Então aí eu falei assim, ah, a única coisa que eles falaram é o seguinte, não faça isso sem você colocar uma frequência bem definida no intervalo de, de trabalho dele, porque pode ser que você queime ele. Né? Essa foi a única restrição que eles falaram. Então, o que, que a gente fez? A gente continuou com o nosso laser aqui, que forma as moléculas, que é um laser de diodo, tá certo? Ah, que travou na frequência que forma a molécula, e a gente pegou um, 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 um elemento aqui que chama diodo superluminescente. Esse diodo superluminescente é quase um laser. Está certo? É quase um laser, porque ele é um, um, ele é um, um feixe. Linear, linear, entendeu? Ele não, não abre, mas ele não tem... Ele é banda larga e ele não tem coerência. Tá certo? Mas de tudo que vocês me viram falando aqui, eu não falei em nenhum momento em coerência. Então, eu não tô Não me importo com coerência. Tá certo? Então, o que, que eu fiz é o seguinte, né? O pessoal aí que já tá, vai fazer o laboratório aí de ótica ou o laboratório avançado, peguei uma grade, jogo uma grade, o que, que a grade faz? A grade abre as frequências da luz. Então sai várias, várias frequências. Eu tiro as frequências que eu não quero. Eu quero, eu não quero que a transição que está no fundamental vá para excitado. É isso que eu não quero, entendeu? Então eu vou lá, botei um ajuste aqui, né? E, e para cortar essa frequência para que o espectro final fosse um negócio assim onde não tenha frequência. Né Paulo? Não foi assim que a gente fez. Foi assim que a gente fez. Então tá bom. Ah, então aqui está o desenho, né? tem 300 miliwatts, uma largura de banda de mais ou menos 20 nanômetros. Então o que entra é um negócio desse tipo espectral e o que sai é um negócio cortado. Então é isso daqui que, que saiu, tá bom? Então antes de ser amplificado, o feixe é esse preto, né? antes da amplificação é esse preto aqui, que a gente vê que a gente cortou, né? a gente não quer esse zero para zero significa justamente a transição. Do nível vibracional no estado eletrônico fundamental para o nível vibracional fundamental no estado excitado. Então a gente não quer essa transição. Tá certo? Eu não quero esse fóton lá, porque esse fóton vai trazer problema para mim. Existe um pouquinho de fóton no que vai do primeiro estado vibracional para o né? e assim vai. Mas aí eu tenho esse, esse coisa. A, a hora que eu amplifico, aí eu pego esse negócio que são 5 miliwatts e passo pelo amplificador e sai 50. Né? Aí o que eu tenho é esse negócio aqui um pouquinho mais complicado, mas que não faz diferença, porque eu quero esses, essas vibrações aí, essas oscilações no espectro são indiferentes, tá bom? Então tá bom. É... Aí eu faço o espectro. Né? Então eu faço o espectro sem a banda larga, eu obtenho isso daqui e com a banda larga. A hora que eu ligo a banda larga eu obtenho isso daqui. Às vezes, de novo, o referir pode lhe fazer um serviço, né? pode lhe ajudar. Então, o que aconteceu foi que quando a gente mostrou esse espectro pela primeira vez, o referir reclamou que parecia que alguns estados que a gente. Porque a gente vai falar que esses estados aqui são população no estado vibracional igual a zero. Mas aí o referi reclamou né? que, olha só, o, esses estados já estão aqui no, no espectro de cima antes de você ter a banda larga. tá certo? Por que, que eles estão lá? Bem, acontece o seguinte: lembra que eu falei para vocês que a gente tinha 4 megawatts por centímetro quadrado? Isso é luz demais. Entendeu? Isso é muita luz. Então, mesmo que você não esteja em ressonância com o estado, você pode fazer uma transição que é chamada transição fora de ressonância. Então, ele pode espalhar alguns fotos e pode fazer isso daí tá certo então o que acontece é que se você pega a minha distribuição que eu formei alguns poucos ciclos, mais ou menos uns 10, 15 ciclos de absorção e emissão com o fato de eu ter esse negócio tão intenso ele é jogado para níveis de baixo, de baixo para níveis vibracionais baixos. Tá certo então o espectro de cima é, se transforma, nisso daqui e tem alguns desses estados de ni baixo mesmo no, mesmo quando aqui só quando eu tenho uma única frequência e quando eu tenho banda larga eu tenho eles ali por causa disso agora esse espectro de baixo aqui é uma simulação que a gente mostra que conforme se eu tiver a banda larga a minha população cresce no estado fundamental e basicamente ela atinge 99% com 20 fótons então 20 fotos que 20 fotos de ciclos de absorção e emissão bum ela tá todo mundo em igual a zero. Aí a gente faz uns testes né mostra que ó, vai linear com 1064 que confirma a nossa previsão, que ioniza com dois fótons que também confirma a nossa precisão. aí a gente foi dar uma olhada nas, nas amplitudes desse picos, entendeu Você pode olhar as amplitudes desse pico também para tentar tirar o fator de Franck-Condon. Aí a gente olhou aqui as posições dos picos e olhou a gente consegue extrair o fator de Francomo. O problema foi que o referido não gostou né? Ele, eu achei que a, a, isso daqui em termos de teoria comparação com o experimento ficou ótimo mas o referido não gostou. Então se o referindo não gosta, a gente vai atrás de outra coisa né? A gente também aprisionou, a gente consegue mostrar que a gente aprisiona essas moléculas em igual a zero nessa armadilha. O problema aqui é o seguinte é, ainda o tempo é muito curto, tá certo? O tempo de aprisionamento é apenas da ordem de 50 a 60 milissegundos, e para qualquer experimento que se preze, isso não dá para fazer muita coisa. tá? Ah, mas por que que acontece? Porque acontece a seguinte coisa. Eu tenho essa quantidade enorme de energia focalizada, muito próxima desse estado que elas estão, que é essa transição aqui. E aí o que acontece? Ela vai sofrer, vai sofrer o espalhamento não ressonante. Então ela espalha, espalha a luz e uma hora ela tem energia suficiente para sair da armadilha. Ela se perde. E é por isso que eu tenho esse tempo de vida. Se eu faço um modelinho parecido com isso daí, imaginando quantos fótons que ela precisa, qual é a energia, qual é a velocidade que cada fóton dá para a minha molécula, e eu imagino um random walk, o né, um, um, um caminho do bêbado e o problema do bêbado, eu descubro que eu preciso de mais ou menos uns 15 mil fótons, e, esses, e dado a, a intensidade que eu tenho, isso é mais ou menos uns 50, 60 milissegundos. Então bate com o que a gente observa. Mas o problema é o seguinte. Eu falei para vocês que existem estados vibracionais, existem os estados rotacionais. Até agora eu só mostrei os estados vibracionais. Eu só mostrei que eu fiz molécula em n igual a zero, mas eu não mostrei em que rotacional que ela está. Por quê? Porque o meu laser para ionizar, que é esse cara aqui, né? Esse, esse em verde, mas que é 480 nanômetros na realidade, é, ele é muito largo. Ele não tem resolução para ver a, a rotação da molécula, tá certo? Então a gente tentou fazer com um laser nesse comprimento de onda e fazer uma varredura para poder ver os estados, os estados é, rotacionais, mas não funcionou. Aí o meu aluno, o Henry, aí, que é o primeiro o que vocês já viram, tentou fazer a seguinte coisa: fazer um experimento que chama de depleção. Né? É assim: você tem as moléculas lá, todas elas estão em igual a zero, elas estão em estados rotacionais diferentes. Então, o que a gente faz? A gente põe um laser, joga ela para um outro estado, que não é o que a gente está de interesse, a gente joga ela para um outro estado, e quando ela cair em um outro estado, ela não volta para o mesmo, a, mesma, a probabilidade dela voltar para o mesmo é muito pequena, está certo? Então, a gente começa a tirar a molécula daqui, se que elas estão no nível igual a zero, sem saber qual que é o rotacional que ela está. Aí, a hora que eu varro esse laser aqui, que é o laser de depressão, aí eu vejo esses picos, né? O que acontece? Quando eu paro aqui, eu estou tirando moléculas de um, estado, de um determinado estado rotacional. Está certo? Eu estou tirando elas. Eu sei que elas estão em igual a zero. E eu sei que ela está num J. Aqui a gente consegue ver J1, 0, 1, 2. Está certo? Mais ou menos 75% das moléculas estão tá aí. Então, Lidério, quando você me perguntou. Está certo? É, mesmo sem conseguir fazer. A, a, sem ter feito no nosso modelo a unir, né, tem, sem considerar, a gente tem uma fação de população nesses estados aqui. Tá certo? Então tá bom. Olha que maravilha. Fora do, do, do forno. Esse aqui foi o artigo que foi aceito essa semana. É justamente sobre isso. Tá certo? É, que é a, pro, a produção contínua de moléculas de Rubidio 2 usando um, uma armadilha de polo com um único feixe de luz laser. Tá certo? Isso daí é esse... Um único feixe de luz laser, a gente formou a molécula, a gente transformou ela para n igual a zero e a gente aprisionou ela com um único feixe laser, tá certo? Então esse é o que acabou, é, demorou um pouquinho, né? A gente mandou a primeira vez em julho do ano passado, voltou com essas reclamações, né, De que a gente não tinha convencido que era n igual a zero, a gente teve que fazer esse último experimento que eu mostrei para vocês e eles, lógico, não gostaram da análise que a gente comparou a teoria com os fatores de Franck, quando achou que não era, não era suficiente. Mas com o último experimento, ficou claro que as moléculas estão em igual a zero e que as moléculas são tão poucos, com poucos J. Está certo? Ah, então, só para eu terminar, que eu já estou mais ou menos no tempo, é, a gente fez, está certo? Então, a gente fez a foto, o que é chamado, a formação da molécula chama-se fotoassociação, o fato de jogar todo mundo para Ni igual a zero é o, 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 o resfriamento vibracional, e a gente aprisionou essas moléculas, está certo? Ah, tem mais ou menos 10 a 4 moléculas em Ni igual a zero. Tá? É lógico que para coisas que se querem fazer, a gente precisa ainda ir para J igual a zero. Nós precisamos usar técnicas similares e jogar todo mundo no mesmo rotacional. Né? É, só que é o seguinte. Então, por isso que está aqui fazer o, o, a, a, o resfriamento de rotacional. Nessa época aqui dessa transparência, eu ainda estava animado. Né? Eu achava que, olha, agora que eu fiz a montagem, temos a armadilha, vamos fazer agora para o potássio. É, não, não deu certo, não. Entendeu? Não deu certo, não. Deus, nós gastamos os últimos meses aí tentando fazer a potássio, coisa, então não deu certo. Então, eu vou mostrar para vocês o que, que a gente vai fazer. Bem, o dinheiro vem da FAPESP, do ARM, do, do, da Air Force, um pouquinho do CNPq, e mais um pouquinho ainda menos da CAPES, entendeu? Quero agradecer o pessoal aí que participou do, do grupo aqui. Então, ó, os, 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 o, o pessoal da molécula tem o Henrique, que está, está aqui, está aqui, entendeu? Tem o Manuel também, está ali, né, Manuel? O Henrique não pôde vir hoje. Tem o Manuel aqui, tem o, Cri, o Christian aqui. Tem o Marcos aqui, tem o Eduardo aqui. Ah, bem, eu, eu era para ter tirado essa foto aqui, mas eu já molo, eu explico o, o, o significado dessa foto para vocês, está certo? Tem o Jonathan, que foi pós-doc quando a gente começou a fazer esse experimento. Tem o Ricardo, tem o Paulo, que está aí na, na plateia. E assim, e nos átomos de Hidberg ainda nós temos a Bárbara, e nas, nas plantas aí, na detecção de, de doenças, nós temos o Juan, tá certo? O Juan nos abandonou, foi ganhar dinheiro numa investidora aí, ganhando risco de dinheiro. Então, mas tudo bem. Aqui é o que, que a gente vai fazer. Porque, olha só, o Henry essa semana depois que o artigo foi publicado, né? Veja a felicidade dele, né? É, o... E por que que eu estou deitado aqui dessa forma? Porque é RIP, Rest in Peace. Eu não volto mais a fazer isso, tá certo? Por que, que eu vou dizer? moléculas formadas a partir de átomos, não farei mais na minha vida. Fiz isso até hoje. Não vou fazer mais. Então, rest in peace. O que eu vou fazer é o seguinte. Essa técnica que a gente desenvolveu mostra claramente que nós temos uma fonte de luz que tem banda larga o suficiente para interagir com essa molécula. No, no caso, é a molécula, por enquanto, só a molécula de rubídio. Está certo? Mas ela tem a possibilidade, eu posso usar, se eu fizer um feixe, se eu fizer um feixe de supersônico de moléculas quentes, esse feixe vai sair aproximadamente 490 nanômetro, né? Metros por 490 metros por segundo, tá certo? E a gente vai conseguir desacelerar com luz laser até da ordem de 20, 30 metros por segundo essas moléculas, tá certo? Então, esquece formar moléculas a partir de átomos frios. Eu vou nós vamos pegar as moléculas quentes. Vamos desacelerar elas e nós vamos produzir uma armadilha, porque esse laser. Ops, ops ainda não, ainda não. Então, esse laser aqui é capaz. É, o laser que a gente fez é capaz. Então, eu estava fazendo o velório do experimento. né? E aqui, se vocês olharem, aqui é a sala nova, onde a partir de hoje nós já vamos discutir o que, que precisa ser montado para fazer esse experimento. Tá bom? Então eu agradeço a atenção de vocês. Obrigado. Bom, obrigado, Marcaça. E agora a gente abre para perguntas, comentários. Por que Rubídio? Ah, então essa é a pergunta famigerada. O ponto é o seguinte. Você concorda comigo que seria maravilhoso fazer tudo com hidrogênio, que eu sei resolver e tal? É, então, só que no hidrogênio precisa 1029 nanometros, alguma coisa assim, para absorver, para fazer a transição, tá certo? Bem, não tem laser nesse comprimento de onda com potência suficiente para fazer isso, tá certo? Então, o que a gente, em geral, usa são átomos que parecem um hidrogênio. Como eles parecem um hidrogênio? Volta para as aulinhas de química. As aulinhas de química, você pega lá os elétrons, começa a distribuir nas camadas, por exemplo, do sódio, do rubídio, do potássio, do césio, e você vai ver que o último elétron, ele sempre fica sozinho na última camada. Então, é como se ele olhasse para o centro e visse só, um, devido ao efeito de blindagem da parte interna, ele veria só um, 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 um próton. Essa é mais ou menos. E é o fato que é o seguinte, rubídio em particular, a transição é em 780 nanômetro é fácil de ter luz nesse comprimento de onda, tá certo? Porque quando você começa a olhar, tem outros átomos que não são alcalinos, alcalinos tá certo? que você pode refrigerar, só que aí dependendo do comprimento de onda que você precisa gerar, o custo começa a aumentar, tá certo? Eu estou falando em lasers aqui, é, os lasers para aprisionar o rubídio é da ordem, nós estamos falando ainda da ordem de 10 mil dólares, entendeu? Se você quiser gerar outras, outros comprimentos de onda... Você pode entrar na faixa de um meio milhão. Tá bom? Mais alguma pergunta? Você falou do, do é, cooling vibracional, né? então você vai perdendo a energia dos estados vibracionais. Normalmente isso vai para o estado rotacional. Mas aí você mostrou no final que você tem a grande população em estado rotacional baixo. Isso. É, então, quais são os mecanismos de, de perda de energia aí nas moléculas? É isso daí não está claro ainda não, pode a verdade para você. Esse gráfico aqui, o fato da gente ter essa população, a gente acha que por e simplesmente é a temperatura que está baixa, está certo? Então não tem muita rotação. A princípio a gente não pode já não inicia a molécula formada já não inicia com muita rotação. A energia dos fótons é, diferente, né? é e as energias dos fótons também é diferente. Na hora que ela sobe sobe com uma energia, na hora que desce desce com outra, está certo? Não, não tem, não, não há evidência de colisão entre elas, não. Nós não temos densidade ainda para ter nenhuma evidência de colisão entre elas. O máximo que a gente desconfia é colisão entre átomos, átomos no estado excitado com as moléculas no estado fundamental. Por enquanto. É, mas é muito pouco ainda. Muito pouco. Uma caça. Pois não, Madeleine. Deixa eu fazer uma pergunta ah. do diabo. Ah. O que, que a gente de fato aprendeu nos últimos dez anos? sobre interação de moléculas frias, além de produzir melhor e tudo isso. Eu me lembro da Deb Jean, que faleceu, ela estava entrando na, na região da química ultra fria e depois parece que a coisa ficou um pouquinho, uh, meio solta. Não, está tá meio solta ainda, tá. continua, então, continua em solta. Em algumas palavras, o que a gente aprendeu de fato, Olha, Vanderlei, nesse experimento lá da Debbydin, o que Não, aprendi... não que não, se, não tenha valor produzir fontes, etc. É isso que eu estou dizendo. Sim, sim, ah, sim. O que, que a gente aprendeu? Que tivemos que forçar a teoria a interpretar melhor algumas coisas. Eu diria que a teoria não tem, assim, a única coisa do ponto de vista de teoria foi acrescentar mais estados, tá certo, para fazer as interpretações dos, dos experimentos. Mas não tem nada grande nessa área, não. O que o pessoal está tentando fazer, sempre o, o, o cálice sagrado aí é tentar é conseguir moléculas que vivam mais tempo, porque eles querem ir para os experimentos de aplicação em outras áreas. Mas, assim, não diria que nos 20 anos nós aprendemos muita coisa diferente, não. Né? Do, do, da ponto, do ponto de vista de é, fotoassociação de moléculas a partir de átomos, foi uma luta diria, assim, um grande desenvolvimento experimental. Mas do ponto de vista de coisas novas, não tem muita coisa, não. Tá certo? Assim, o que aprendeu mais teria sido no, no esfriamento dos, de moléculas mesmo, né? os, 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 as, você resfriando as moléculas. Mas que mesmo assim é um sacrifício. Né? Que aquelas moléculas, o fluoreto de cálcio, fluoreto de estrôncio, são umas coisas meio ingrata. Nesses casos aí, está da ordem de 200, 500 microkelvin. Mas ainda você tem, vamos dizer, como você tem pouco número e pouca densidade, você não pode pensar nos próximos prazos de refri, re, re, resfriamento, porque isso ia obrigatoriamente exigir colisões. Você precisaria fazer o evaporativo cooling, né? Aí você precisaria de densidade, aí não tem. Oi? como você faz a inferência desses parâmetros como temperatura, densidade nesses tipos de experimentos? Como que você faz? Olha, é, densidade você mede por imagem, tá certo? Então você pega lá, no caso dos átomos, você pega o, o a nuvem, você joga uma luz que é ressonante, que ela vai absorver e aí você olha essa luz que depois que passa pela amostra então aparece uma, uma sombra na, na, na imagem e aí sim você consegue dizer que você viu aquela amostra. Se você tiver densidade suficiente molecular, você pode fazer o mesmo princípio. Como no nosso caso nossa densidade é baixa, tá certo? Então o único jeito é ser destrutivo mesmo. A gente precisa ionizar para ver, tá certo? Mas é, e, então assim você tem que usar CCD basicamente, CCD e luz para poder ver essas moléculas. É temperatura você desliga a amostra e deixa ela expandir. Aí você faz uma imagem. Tá certo? Você vê como essa essa essa, essa, essa nuvem evolui no tempo. Dessa dessa de como ela evolui no tempo, você tira a temperatura. Tá certo? Essa são é jeito de fazer essa medida. Ah, e o dipolo, professor? Então, o dipolo ainda só a hora que a gente tiver é moléculas heteronucleares. Porque qual é a vantagem Por que tanto a, mo, a molécula heteronuclear? Porque é o seguinte, para você ver o efeito do dipolo do elétron, você precisaria ter um campo da ordem de 10 gigavolts por centímetro. No laboratório você não vai fazer 10 gigavolts por centímetro. Tá certo? Então o único jeito de ter essa, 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 esse, isso daí é pegar uma molécula heteronuclear, colocar ela num campo que é factível de laboratório, tipo 10 kV por centímetro. E aí, dentro da molécula, o elétron vai sim, ela vai polarizar, e o, e o elétron vê, então, os 10 gigavolts por centímetro. E aí, a princípio, se a gente fizer uma transição ótica mesmo, né, de, um nível, de um nível fundamental para um nível excitado, se o elétron tiver um dipolo, esse, esse pico tem que abrir em dois, né? É o que o pessoal tenta fazer, né? Ainda não, ninguém viu isso aí, não. Ó, é tá, o, oh, o estado da arte tá mais nisso da... Né? Lembra da primeira... Da primeira trans, uma das primeiras transparências que era... Que era a, a taxa de... É usar essa técnica com resfriamento... Com resfriamento com hélio, né? Porque aí você pega umas... umas Umas moléculas que também são meio ingratas, aí, com túlio, com tório, alguma coisa assim, e faz uma, uma técnica dessa daqui. Você faz um, esse, usa, usa esse, esse sistema, produz esse feixe frio e tenta fazer nesse, nesse feixe frio. Mas ninguém. Eles conseguem dizer assim: se existir, é menor do que tanto. Né? Então, ninguém viu ainda esse dipolo do elétron, não. Oi. Oi, Marcás. Fala, Paulo. É, Você ficou feliz, feliz na... Paulo? Eu fiquei exatamente o que eu ia falar, inclusive. <laughs> não vi o alerta lá no Google Acadêmico, que o artigo foi ah, então tava igual o Henry lá na foto. Ah, bom, então tá bom. Mas queria perguntar, é, da parte que eu não, não peguei, né? Uh -uh. Um, como é que é o laser de depressão que vocês usaram? Que é, qual laser que é? É um laser, que é um laser de diodo em 680 nanômetro. Ah, Nada é, demais. Sim. É um daqueles que já tinha. É, é um daqueles novo. que já tinha. Tá certo? Entendi. É simplesmente um diodinho. Easy piece. Basicão. Basicão, justamente. Obrigado. Mais alguma coisa? Arcaça. Oi. É, por acaso, no desenvolvimento, o senhor citou também a aplicabilidade dos seus estudos. Mas, quando o senhor isolou os átomos e pôde ver algumas coisas deles, o senhor deparou com alguma propriedade interessante de alguns átomos específicos, alguma propriedade... Deles com as moléculas? Não, então, era o que o Vandelei estava me perguntando, entendeu? Ele falou assim: o que, que nós aprendemos de diferente na coisa? Por enquanto, nada, a gente só consegue fazer eles melhores. Porque o senhor citou também a questão dos elétrons no início, se eu não entendi bem, eu... então deu a Então, ainda é, a usar. ideia é produzir essas amostras com um número suficiente de moléculas para poder fazer esses experimentos, entendeu? Então ainda nós estamos na fase de preparar a amostra. Vamos ver quanto tempo vai demorar. Agora, uma coisa eu garanto, daqui até a aposentadoria eu não faço mais átomos frios, não. Vou fazer resfriar moléculas. Né? Vou resfriar moléculas. Hã? Ah lá, tem um bom time, vocês não viram o time ali, todo mundo carregando a mesa ontem? Foi legal, ó. Até machucamos o dedo, né? Vamos machucar o dedo, machucar o braço, então. Mais alguma pergunta? Não? Então tá bom. Então vamos agradecer. Obrigado. Mais uma Obrigado.